Em nome da Comissão Executiva da Semana da Pátria 2019, composta de entidades representativas de nossa cidade, damos início à solenidade de abertura do desfile da Semana da Pátria 2019 em Santa Maria. Este ano, a Pátria comemora seu 197º ano de independência do Brasil. Pátria é a esperança que nos impulsiona na busca de novos horizontes. Nas comemorações dos 197 anos da independência do Brasil, são destaques. Destaque tema nacional, bandeira nacional, tema regional, Parque Histórico Marechal Manuel Luiz Osório. Homenageados da Semana da Pátria em Santa Maria. Tema sustentabilidade, slogan, Pátria amada sustentável, eu, tu, nós juntos. Destaques locais, Instituto São José, Escola Municipal de Ensino Fundamental Duque de Caxias, 70 anos educando em nossa cidade. Homenageado local, jornalista Humberto Gabi Zanata, em memória. Homenageados institucionais, 80 anos da criação da 8ª Coordenadoria Regional de Educação, 100 anos do Hospital Geral de Santa Maria, o Hospital Militar, um século no coração do Rio Grande. Também homenageado institucional, o Parque Natural Municipal dos Morros. Estão presentes nessa solenidade as seguintes autoridades. Excelentíssimo senhor Jorge Pozobon, prefeito municipal de Santa Maria. Excelentíssimo senhor general de divisão, Mauro Sinotti Lopes, comandante da 3ª Divisão de Exército. Excelentíssimo senhor Sérgio Roberto Sequim, vice-prefeito de Santa Maria. Coronel Aviador Ellison Montanher, comandante da Ala 4 da Força Aérea Brasileira. Coronel Kleber Torres Camerino, chefe do Estado-Maior da 3ª Divisão de Exército. Coronel José Nilo Correia Alves, comandante do Comando Regional de Policiamento Extensivo Central da Brigada Militar. Tenente-Coronel Newton Roberto Souza Camargo, comandante do 4º Batalhão de Bombeiro Militar. Professora Dinara Xavier da Paixão, homenageada local dos festejos Farroupilhas 2019. Senhor Helmut Stagmaier, da União dos Escoteiros do Brasil. Senhor Getúlio Jorge de Vargas, delegado da Polícia Federal. A Comissão da Semana da Pátria e Festejos Farroupilhas 2019 é composta pela Prefeitura Municipal de Santa Maria, 3ª Divisão de Exército, Universidade Federal de Santa Maria, Ala 4 da Força Aérea Brasileira, Brigada Militar, Câmara de Vereadores de Santa Maria, 8ª Coordenadoria Regional de Educação, 13ª Região Tradicionalista, Comando de Bombeiros Militar, Câmara de Dirigentes Lojistas, União dos Escoteiros do Brasil, Arquidiocese de Santa Maria, Polícia Rodoviária Federal e Polícia Federal. Esta comissão, juntamente com a comunidade santamariense, empenhadas em homenagear a pátria que comemora este ano 197 anos de independência do Brasil, unem-se para expressar o sentimento cívico que emana dos cidadãos de nosso município. O fogo simbólico da pátria está sendo transportado do Hospital Geral de Santa Maria, Hospital Militar, pelo seu centenário no coração do Rio Grande, um dos homenageados institucionais, e será recepcionado pelo excelentíssimo senhor general de divisão Mauro Sinotti Lopes, comandante da 3ª Divisão de Exército, e pelo excelentíssimo senhor prefeito municipal de Santa Maria, Jorge Pozobon. Thank you.
Convidamos o excelentíssimo senhor general de divisão Mauro Sinotti Lopes, comandante da 3ª Divisão de Exército, para hastear o pavilhão nacional. Para hastear a bandeira do Estado do Rio Grande do Sul, convidamos o coronel José Nilo Correia Alves, comandante do Comando Regional de Policiamento Ostensivo da Brigada Militar. E a bandeira do município será hasteada pelo excelentíssimo senhor Jorge Pozobon, prefeito municipal de Santa Maria.
Bom dia. Estamos iniciando mais uma transmissão do desfile de 7 de setembro. Lembrando que durante o desfile militar, vamos contar com os comentários do Major Fonseca, da 3ª Divisão do Exército. Nesse momento, estamos aqui com o prefeito municipal Jorge Ponsobon, com quem nós vamos conversar, já que o Parque Natural Municipal dos Morros é um dos homenageados, dos destaques desse ano. Tudo bem, prefeito? É importante, né, preservar um parque, preservar a natureza. Santa Maria tem um parque tão importante, né? Bom, primeiro que é uma satisfação muito grande poder estar comemorando e celebrando esse agradecimento, o reconhecimento do nosso Parque Natural dos Morros, que é um parque lindo, um parque de Santa Maria, tem a sua soberania. E principalmente nesse dia de hoje, que é o 7 de setembro, onde se diz que a gente encerra a Semana da Pátria, mas também, na verdade, todos os dias é a Semana da Pátria. Pátria é onde vivemos, patriotismo é o amor ao nosso Brasil. Por isso é para nós uma grande satisfação poder estar aqui e mais uma vez a TV Câmara. Vim aqui junto com toda a sua equipe, qualificadíssima equipe, representando, fazendo a transmissão de toda a nossa Câmara de Vereadores, que representa 100% da sociedade. Por isso, repito, hoje é um dia muito especial para nós. E fizemos um contato com São Pedro e São Pedro deu uma trégua. Não vai chover hoje aqui, pelo menos nesse primeiro momento do desfile, e o que é motivo de alegria e felicidade para todos nós. Tá certo, prefeito. Muito obrigado. Um bom desfile para o senhor. Muito obrigado. Um abraço para ti, um abraço para todos os nossos telespectadores. Tá certo. Também vamos aproveitar esse momento para conversarmos com a presidente do Poder Legislativo, vereadora Cida Brizola, que está chegando aqui. Tudo bom, presidente? E aí, presidente, qual a importância, né, do Legislativo mais uma vez estar presente, a TV Câmara, né, sendo a única emissora de TV que transmitir ao vivo esse desfile? Isso é um prazer para nós. Bom dia a todos os nossos, as nossas autoridades que estão aqui conosco, a vocês da Câmara que sempre nos dão esse apoio, né, sempre aqui na linha de frente conosco. A importância do Poder Legislativo, além de estar no desfile, estar na transmissão, é como civismo, né, mostrado e dando exemplo pelo Legislativo. Onde a gente faz as leis, a gente fiscaliza as leis, né? Fiscaliza a população, de certa forma é a segurança da população na forma da lei. Então é importante que nós estejamos aqui dando a frente, né, de um desfile para que a gente possa transmitir para as crianças a importância do Legislativo. Não é somente estarmos lá em sessão, é estarmos na comunidade, no civismo brasileiro, no dia maior do civismo brasileiro, que é hoje, 7 de setembro. Tá certo, presidente. Muito obrigado. Um bom desfile para a senhora. Muito obrigado. Agora eu vou lá para o desfile. Obrigada. Tá certo. Conversamos há pouco com a presidente do Poder Legislativo, vereadora Cida Brizola. Né? E agora vamos conversar com o delegado Getúlio Porto. Tudo bem, delegado? Delegado, né? Mais uma vez, né, todas as autoridades presentes aqui no desfile. A presidente já recém falou dessa importância, né, das instituições... né, darem esse exemplo para as crianças, né, enfim, para as escolas, né, da importância da valorização da pátria. O senhor é importante, né, e a Polícia Federal mais uma vez participando do desfile como sempre participa. Com certeza, já são 13 anos, né, que a gente está em Santa Maria e todo dia 7 de setembro, né, a gente vem aqui para trazer, sim, o sentimento de civismo, o sentimento de amor à pátria, de pertencimento das nossas coisas, porque é assim que nós, como instituição e nós, como cidadão também, né, e como servidor público, sentimos que vamos conseguir vencer todas as dificuldades, né, que são tantas as dificuldades. É só com muito amor, educando nossas crianças, ressaltando essa coisa do apego à nossa nação, que a gente vai conseguir ter uma sociedade melhor, uma sociedade mais igualitária e preocupada com as questões de nosso país, né? E as questões sociais, as questões de desenvolvimento. Então é muito importante a participação de todas as instituições. A prefeitura está aqui, Poder Legislativo está aqui agora, há pouquinho antes de mim, né? Então isso acho que é muito importante, é nós darmos o exemplo. Tá certo, delegado. Muito obrigado e um bom desfile para o senhor. Eu que agradeço. Um bom dia. Tá certo. Agora vamos dar sequência ao desfile e voltamos a qualquer momento com mais informações e mais entrevistados. TV Câmara no desfile de 7 de setembro. Agradecemos também a presença do senhor José Luiz Segre,
Rodrigues, coordenador regional de educação, do senhor Jader Maretoli, secretário adjunto de Estado do Esporte. Bom dia. Já vamos. Você está... aqui, não? Isso. Tá bom. Estamos de volta com mais uma entrevista. Nesse momento vamos conversar com o Coronel Aviador Montanhar. Coronel, a ala 4 também, sempre presente nos festejos, né? Tanto de 7 de setembro quanto de 20 de setembro. E agora, em 7 de setembro, iniciando essas comemorações aí. Sempre junto, as Forças Armadas, trabalhando em conjunto em todas as oportunidades. Estamos presentes aí hoje com 450 militares da nossa Força Aérea, prestigiando o evento, prestigiando a pátria nesse dia tão importante. São Pedro, acho que ajudou, né? Não está chovendo agora, está melhor para o desfile, né? É, a previsão, talvez haja um chuvisco, mas vai ser pouco, acho que não vai atrapalhar a beleza do evento de hoje. Tá certo, Coronel. Muito obrigado. Um bom desfile para o senhor. Muito obrigado. Boa festa a todos. Obrigado. Conversamos com o Coronel Montanhar da Ala 4 e agora vamos dar sequência ao desfile de 7 de setembro e voltamos a qualquer momento com mais entrevistados e mais informações do desfile. Lembrando que durante o desfile militar nós vamos contar com os comentários do Major Fonseca, da 3ª Divisão do Exército. TV Câmara no desfile de 7 de setembro. Jeito na recolhida, outro puxei pro galpão. A universidade tem condições de manter o serviço até quando? Ou já parou? Como é que está a situação financeira? A universidade vem enfrentando aí uma série de dificuldades que é de conhecimento público. Né? Estamos fazendo um esforço muito grande, apostando que vai haver uma sensibilização do governo federal em relação à liberação daqueles recursos bloqueados para que possamos seguir prestando esse serviço no ensino, na pesquisa e na extensão. Nós não podemos esquecer, né, que formamos milhares de profissionais, temos formado ao longo dessa história da universidade, desses 59 anos de universidade, temos deixado um legado em termos de formação profissional muito abrangente, profissionais egressos da nossa universidade ocupando as mais diferentes posições, os mais diferentes rincões desse país e fora dele, inclusive. É importante que tenhamos essa consciência. Para além disso, a universidade tem, na sua essência, o compromisso de formação de conhecimento, de geração de ciência e de tecnologia. E por isso, a nossa Universidade Federal de Santa Maria está entre as 15 universidades que produz mais de 60% da ciência do país. Né? Então, de fato, são dados relevantes que colocam cada vez mais responsabilidade sobre a universidade para que ela continue nessa direção e, portanto, que continue lutando junto ao governo federal, nessa situação de crise econômica que nós estamos vivendo, na liberação dos recursos adequados à continuidade dos serviços da universidade. Ensino, pesquisa e extensão são a nossa essência e nós vamos procurar, vamos continuar trabalhando na direção de manter, né, essas atividades da universidade em pé, apesar de todas as dificuldades, é verdade. Noticiamos recentemente as restrições mais objetivamente em relação aos serviços da universidade. Portanto, é preciso que tenhamos aí a compreensão da comunidade, a nossa comunidade acadêmica, a comunidade regional, que tem na universidade uma referência muito positiva. Tá certo, reitor. Muito obrigado. Um bom desfile para o senhor. Um bom desfile, um feliz dia 7 de setembro, dia da independência do país para toda a nossa população. Tá
Certo. Muito obrigado. Conversamos com o reitor Afonso Burmo. Vamos aproveitar o momento para conversar com o vice-prefeito Sérgio Sequim. Tudo bom, vice-prefeito? Vice-prefeito, falamos com o prefeito e também vamos tocar nesse tema, que é um tema gancho aí com a prefeitura, que é uma homenagem na edição desse ano do Desfile de 7 de Setembro do Parque dos Morros. É importante, né, estar sempre atento à preservação. Santa Maria tem a oportunidade de ter um parque. Importante preservar a natureza, né, vice-prefeito? É, sem dúvida, né? Cumprimentar a TV Câmara, os telespectadores, aos Canal 16. Um poder onde eu estive por mais de 35 anos, então tenho saudades e deixei muitos amigos e continuamos com amigos ainda. O slogan desse ano, né, um dos homenageados, é a questão da sustentabilidade. Sustentabilidade, meio ambiente e passa então pelo Parque dos Morros. É um belíssimo lugar do campestre, né, que deve ser melhor explorado, sem dúvida alguma, mas é uma homenagem muito justa. E não é só o Parque dos Morros, temos também homenagem ao nosso ex-vereador, o Zanatinha, né? Nós temos homenageando a Escola Duque de Caxias, o Seminário São José, estamos também em nível nacional os símbolos nacionais. E o quanto é importante falar em patriotismo, sentimento de amor à pátria e a nossa bandeira nacional, é importante. Enfim, né, no Estado também, né, homenagens, enfim, nessa data tão importante, em que são 197 anos da nossa pátria, da nossa independência do Brasil. Então nós temos que comemorar, reverenciar e refletir. O que eu posso fazer para melhorar a minha cidade, o meu estado e o meu país? Tá certo, vice-prefeito, muito obrigado. Um bom desfile para o senhor, uma boa atividade. Muito obrigado, um grande abraço aos telespectadores do Canal 16. Conversamos com o vice-prefeito Sérgio Sequim e agora vamos dar sequência ao desfile de 7 de setembro. Voltamos a qualquer momento com mais entrevista e mais informação. TV Câmara no desfile de 7 de setembro. A banda marcial Manuel Rivas, da cidade de Santa Maria, foi fundada em 1956 como fanfarra simples e instituição extracurricular do Colégio Estadual Manuel Rivas. A partir de 1961, esta corporação musical passou a ter uma formação marcial, tendo alcançado grande projeção na cidade, na região e em todo o estado. A Banda do Maneco, como é carinhosamente conhecida, é formada por alunos do colégio, ex-alunos, alunos de outras escolas e de pessoas da comunidade santamariense. A banda tem como objetivo educar seus componentes através da música, levar entretenimento à população e levar o nome do Colégio Manuel Rivas e da cidade de Santa Maria. O tronco, a soga e a estaca, tudo é teu, negro também. Oh.
Universidade Federal de Santa Maria, 8ª Coordenadoria Regional de Educação, Câmara de Dirigentes Lojistas, Arquidiocese de Santa Maria, 13ª Região Tradicionalista, União dos Escoteiros do Brasil, Comando de Bombeiro Militar e Polícia Federal. Regional de Educação, 80 anos, ilustram a trajetória da 8ª Coordenadoria Regional de Educação. A 8ª Coordenadoria é sediada em Santa Maria, um órgão da Secretaria da Educação incumbida da orientação técnico-pedagógica e administrativa das escolas estaduais e particulares da sua abrangência.
Inicialmente chamada Delegacia Regional de Ensino, foi criada por decreto número 7641, de 28 de dezembro de 1938, e instalada em 1º de abril de 1939. Seu primeiro titular foi o professor Luiz Antônio Dalben. A partir de 18 de outubro de 2000, foi transformada em 8ª Coordenadoria Regional de Educação. Seu atual coordenador é o professor José Luiz Vieira Egres. A 8ª Coordenadoria abrange 23 municípios, 102 escolas, com um total de 34.257 alunos. O quadro do funcionalismo é composto por 3.626 servidores. Desfilam os ex-coordenadores Márcia Teston, Celita da Silva, Yara Druzian e Simone Rodrigues Risato. Está localizada na Avenida Presidente Vargas, número 1052. Humberto Gabzanata foi, em 2009, patrono da Feira do Livro de Santa Maria e, em 2003, patrono da Feira do Livro Infantil de Santa Maria. Natural de Taquaruçu do Sul, nasceu em 25 de julho de 1948, sendo que aos 2 anos de idade mudou-se para Santa Maria. Devido à sua contribuição à literatura, também foi patrono de outras feiras, como nas cidades de Caciqui, São Cepé e Júlio de Castilhos. O Hospital Geral de Santa Maria. O Hospital Geral de Santa Maria foi criado em 18 de junho de 1919, promulgado pelo então presidente da República, Epitácio Pessoa, recebendo a denominação de Hospital Militar de Santa Maria. As atividades iniciaram-se na Enfermaria Militar da Guarnição de Santa Maria, que funcionava no 7º Regimento de Infantaria. Em 21 de agosto de 2017, o comandante do Exército resolveu transformar o Hospital da Guarnição de Santa Maria em Hospital Geral de Santa Maria. Público-alvo passou de cerca de 16 mil para 45 mil pessoas entre militares da ativa, da reserva e seus dependentes. Neste ano, o HGE completou 1 século no coração de Rio Grande, tendo como diretor o coronel médico Ricieri Leandro Bazan. Também homenageado o Parque Nacional, o Parque Natural Municipal dos Morros. Teve sua origem na desapropriação de cerca de 156 hectares de área privada em processo iniciado em 2009 e fundado em 2011, quando retificado o decreto de desapropriação por utilidade pública e indenizado então proprietário. Essas áreas abarcam boa parte do que em tempos modernos passou a se chamar Morro do Carmo, ou Morro da Casinha Branca, ou Morro dos Link. Todos toponímia de um grande morro testemunho engastado ao Planalto, com vestígios arqueológicos que possivelmente recontem a nossa história. Instituto São José. O Instituto São José é a instituição educacional cristã, católica, de caráter civil e de estatuto próprio, vinculado à Mitra Arquidiocesana de Santa Maria, cujo arcebispo metropolitano, Dom Hélio Adelar Roberti, está sempre vigilante e presente. A escola oferece o ensino fundamental, 7º, 8º, 9º anos e também o ensino médio. Propõe os valores humanos e cristãos no acesso à educação superior, encaminhando às universidades e faculdades mais de 100 de jovens a cada ano. Seu diretor é o padre Enio José Rigo. Thank you.
A Universidade Federal de Santa Maria é a primeira universidade federal criada no interior do Brasil. Representa um marco na história da educação brasileira e insere a cidade de Santa Maria na liderança do processo de interiorização do ensino universitário público no Brasil. Criada em 14 de dezembro de 1960, foi idealizada e fundada pelo professor doutor José Mariano da Rocha Filho, que sempre afirmou: a universidade é a alavanca do progresso de sua região. Atualmente, a UFSM possui cerca de 30 mil estudantes, sendo 27 mil na modalidade presencial e 3 mil na modalidade de ensino à distância. As atividades de ensino e pesquisa da UFSM ocorrem na cidade universitária José Mariano da Rocha Filho, situada no bairro Camobi, em nossa cidade. No entanto, a UFSM possui cursos de graduação e pós-graduação e atividades de ensino, pesquisa e extensão nas cidades de Frederico Westphalen, Palmeira das Missões, Cachoeira do Sul e um espaço multidisciplinar em Silveira Martins. Aproxima-se do palanque oficial Delegacia da Polícia Federal de Santa Maria. A Delegacia da Polícia Federal está em Santa Maria desde 5 de outubro de 1964. Dentro de suas funções constitucionais, destaca-se a prestação de serviços na confecção de passaportes, prevenir e reprimir o tráfico ilícito de entorpecentes, drogas e afins, contrabandos, crimes fiscais e outros. O Grupo de Prevenção ao Uso Indevido de Drogas vem trabalhando desde 1996, junto às escolas, empresas e outros segmentos da sociedade. Na Escola Estadual Santa Marta, conveniamos, através da Academia Nacional de Polícia, a Escola da Inteligência, que trabalha o emocional dos envolvidos. Fazemos parte da vice-presidência do Conselho Municipal de Entorpecentes. Operações deste ano da Polícia Federal, participação na Operação Calourada Segura, fiscalizações com o Ministério do Trabalho contra o trabalho escravo, prisões de assaltantes da Caixa Econômica Federal em Santa Cruz, projeto Inspira, que mostra um novo caminho aos filhos dos apenados, combate às fraudes na internet em 3 estados brasileiros, prisões de pedófilos que usavam a internet, combate às fraudes no Minha Casa Minha Vida. Durante a Copa América, a Delegacia de Santa Maria compôs a equipe coordenadora do evento, atualmente chefiada pelo delegado Getúlio Jorge de Vargas. Aproxima-se para o seu desfile Polícia Rodoviária Federal. A Polícia Rodoviária Federal, órgão integrante do Ministério da Justiça e Segurança Pública, foi criada em 24 de julho de 1928. Instituição Civil de Segurança Pública, tem por missão garantir segurança com cidadania nas rodovias federais e áreas de interesses da União. Completou neste ano 91 anos de serviço à pátria brasileira. A Polícia Rodoviária Federal enfrenta a criminalidade em várias áreas e em 2018 foi responsável pela apreensão de 299 toneladas de maconha, 1,2 milhões de toneladas de crack, 18 toneladas de cocaína e 10 milhões de pacotes de cigarros contrabandeados. A PRF apresentou ainda 1.663 armas de fogo,
158.182 munições e recuperou 6.389 veículos. No enfrentamento à acidentalidade, alcançou no último ano a redução de 15,8% no número de óbitos nas rodovias federais. Assim, a Polícia Rodoviária Federal trabalha para garantir segurança com cidadania nas rodovias federais e áreas de interesse da União. Aproximando-se para o seu desfile, a SUSEP, Superintendência dos Serviços Penitenciários, é o órgão estadual responsável por toda a política penitenciária do Estado do Rio Grande do Sul. É a instituição que faz a execução administrativa das penas privativas de liberdade e das medidas de segurança. Com 50 anos de história, a SUSEP tem a missão de promover a inclusão social das pessoas privadas de liberdade. Administra 115 unidades prisionais, que estão distribuídas em 10 regiões penitenciárias do Estado e custodia presos dos regimes aberto, semiaberto e fechado. A 2ª Delegacia Penitenciária Regional, com sede em Santa Maria, contempla 13 estabelecimentos prisionais, sendo 4 deles situados na cidade de Santa Maria. A 2ª Delegacia Penitenciária Regional possui como titular o Delegado Penitenciário Regional Anderson Prochnow. Nesta data, desfilam na Avenida agentes penitenciários, técnicos superiores penitenciários, agentes penitenciários administrativos, servidores do Grupo de Intervenção Regional, GIR, Canil Regional, assim como os filhos, sobrinhos dos servidores de diversas cidades da região. A SUSEP atualmente é vinculada à Secretaria da Administração Penitenciária, SEAPEN, que foi criada em abril deste ano e encaminha as diretrizes gerais de trabalho no sistema penitenciário, além de planejar e implementar políticas públicas na área. A Guarda Municipal passou a integrar o sistema de segurança do nosso município desde sua criação. Cruz Vermelha Brasileira. A Cruz Vermelha Brasileira foi fundada em 5 de dezembro de 1908 e, desde então, se tornou instituição modelar tanto em tempos de guerra, no socorro aos feridos, em campo de batalha, ou na liberação de prisioneiros de guerra, da forma prevista nas convenções de Genebra, como em tempos de paz,
levando ajuda às vítimas de catástrofes, desastres naturais, situações de emergência ou de calamidade pública. Atua com base nos princípios fundamentais da Cruz Vermelha, que são humanidade, imparcialidade, neutralidade, independência, voluntariado, unidade e universalidade. A Cruz Vermelha Brasileira é reconhecida pelo governo como uma sociedade de socorro voluntário, autônoma, auxiliar dos poderes públicos e, em particular, dos serviços militares de saúde e da defesa civil, bem como a única sociedade nacional da Cruz Vermelha autorizada a exercer suas atividades em todo o território nacional. A Cruz Vermelha Brasileira de Santa Maria foi fundada em 25 de outubro de 2003 e tem por finalidade prevenir e atenuar os sofrimentos humanos com toda imparcialidade. No ano em que trabalha o tema Aventura Sustentável, os escoteiros de Santa Maria marcam presença na Avenida Medianeira na Semana da Pátria 2019. Essa organização mundial, voltada para a educação complementar de crianças e jovens, é um movimento voluntário que visa contribuir para que os jovens assumam seu próprio desenvolvimento, ajudando a realizar suas plenas potencialidades físicas, espirituais, sociais, intelectuais e afetivas, como cidadãos responsáveis e úteis para suas comunidades. O programa de jovens é desenvolvido de acordo com a faixa etária. Os participantes são distribuídos em quatro ramos: lobinhos, de 6 a 10 anos de idade, escoteiros, entre 11 e 14, sêniores e guias, com idades entre 15 e 17, pioneiros, entre 18 e 21 anos, e os escotistas, com idade acima de 21 anos. A missão do escotismo é contribuir com a educação do jovem, baseada em sistema de valores baseados na promessa e na lei escoteira, ajudando a construir um mundo melhor, aonde se valorize a realização individual e a participação construtiva em sociedade. Os trabalhos são programados visando o autoconhecimento e o autodesenvolvimento, utilizando o método escoteiro que prevê a vida em equipe, atividades progressivas, atraentes e variadas, aceitação da lei e promessa e o aprender fazendo. Santa Maria conta com os seguintes grupos escoteiros: Grupo Escoteiro Henrique Dias, Grupo Escoteiro Tupanciguara, Grupo Escoteiro Melvin Jones, Grupo Escoteiro Socep, Grupo Escoteiro Olavo Bilac, Clã Pioneiro Camobi. Abrilhantando o desfile, encontra-se também na avenida a seção Escoteira Autônoma Selva de Pedra. Aventura, diversão, respeito, solidariedade e responsabilidade. Seja você também um escoteiro. Retornamos mais uma vez, vamos conversar nesse momento com a secretária municipal de cultura, Marta Zanella, né, vereadora licenciada e secretária de cultura municipal. Secretária, a senhora me falava, né, anteriormente, que agora passado o mês de agosto, que é o mês da cultura para Santa Maria, está mais tranquilo, mas segue as atividades. A Secretaria de Cultura participa intensamente na comissão, tanto do desfile do dia 7 quanto do desfile do dia 20 de setembro.
É, com certeza. A gente, a nossa Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, ela participa, não paramos nunca, mas o mês de agosto se intensifica porque é o mês do esporte e o mês da cultura. Mas a gente continua com os festejos para a pátria, os festejos farroupilhas, aí depois nós temos o GESBA, que são os jogos escolares que não pararam nunca, nós temos citadinos, nós temos várias atividades, aí vamos ter Sesc e Circo, vamos ter tertúlia tradicionalista, vamos virar? Então tá bom. A tertúlia tradicionalista, Sesc e Circo, vamos ter um festival de amador, de pessoas que não são profissionais, então tem muita coisa, reabrimos o Bombril, temos muita atividade lá, assim como no CDM também vamos ter feísma, então tem uma série de coisas. E aí, secretária, vereadora licenciada, tem uma previsão de quando a senhora retorna ao Parlamento Municipal? Estamos pensando para o ano que vem, abril, talvez estejamos de volta lá na nossa Câmara Municipal. Tá certo, secretária. Muito obrigado, um bom desfile para a senhora, viu? Muito obrigado, bom desfile a todos os santamarienses. Conversamos com a secretária municipal, Marta Zanella, né? E voltamos a qualquer momento com mais informações e mais entrevistados. TV Câmara no desfile de 7 de setembro. Eduardo Biaki, diretor do Tesoureiro. Léo Retzlaff, diretor de Patrimônio. Ivanir do Canto, diretora social. Márcia Guem, diretora de promoções. Márcio Aguilor Rabelo, diretor de serviços. Fernando Isaia, diretor de desenvolvimento logista. E Alcir Martins de Oliveira, diretor técnico. Cindy Lojas, o Sindicato dos Lojistas do Comércio de Santa Maria, Cindy Lojas, região centro, é representante legal da base varejista de Santa Maria e outras 11 cidades da região central. É uma entidade empresarial filiada à Federação do Comércio e Bens e Serviços do Estado, a FEComércio, e também à Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo. Quem tem loja tem Cindy Lojas. Chegando para o seu desfile, o grupo de atividades físicas Mexe Coração. O grupo sente-se honrado em participar de mais este desfile do 7 de setembro, data magna do nosso Brasil. Foi fundado em 4 de agosto de 1986, dentro do Centro de Atividades Múltiplas Garibaldi Poggetti, o nosso Bombril, por um grupo de senhoras e senhores hipertensos, juntos com o professor José Francisco Dias, professor Juca. Inclusive, o professor Juca, quem sugeriu o nome do grupo. A primeira presidente, em 1986, por aclamação, foi a senhora Alzira Coleto, e muitos outros se sucederam. Em 1992, foi eleito com votação secreta o saudoso senhor Alfeu Pizarro, sendo reeleito em várias outras eleições até o seu falecimento em 2004. A sua vice, senhora Terezinha Felipe, o sucedeu. Terezinha trabalhou muito pelo Mexe Coração, tanto ela quanto a dona Maria Isolete Toniolo Azuma. As duas transformaram o Mexe Coração em um grupo formal. Foram muitas idas e vindas, papéis, documentos, enfim, viva o nosso grupo Mexe Coração! Grupo de Atividades Físicas Tempo de Ouro. Grupo de Atividades Físicas que promove charas, mães, festas de aniversariantes, brincadeiras, bailes, artesanato, visita outros grupos e também a escolha das rainhas e também suas princesas. As atividades são desenvolvidas para articular ações de extensão, ensino e pesquisa na prevenção dos agravos da saúde e na promoção e reabilitação da saúde das mulheres atendidas na Unidade Básica de Saúde do bairro Itararé. Grupo Tempo de Ouro do Centro de Convivência, no 21 de abril.
Conselho Municipal de Entorpecentes de Santa Maria, este coração bate mais forte pela vida. Desde 12 de maio de 1989, presença em nossa Santa Maria. Secretaria de Município da Cultura, Esporte e Lazer, Santa Maria, cheia de graça, é também cheia de cultura. Santa Maria é a cidade cultura que oferece opções múltiplas para os que acreditam no seu potencial e no seu espírito empreendedor coletivo. A Secretaria de Município da Cultura, Esporte e Lazer tem por finalidade o planejamento, a articulação, a coordenação, a execução e a avaliação das políticas municipais voltadas ao desenvolvimento da cultura, do esporte e do lazer no município. A Secretaria da Cultura, Esporte e Lazer faz homenagem ao poeta, escritor, advogado, jornalista, sociólogo e professor Humberto Gabi Zanatta. E sinto o cheiro de terra após a chuva e tantas flores perfumando sem cobrar. Do pão de forno, do apojo e da canjica, da pitanga, da tuna e do araçá. Essa é um trecho da música Cria Enjeitada, de Humberto Gabi Zanatta. Associação Santa Mariense para a Desportiva. A associação nasceu em 2014 e em 2018 surgia a campanha Tampinha para Atleta e junto com ela nasciam os sonhos. Esse projeto socioambiental tem como objetivo coletar tampas plásticas e lacres de latas de alumínio, revertendo o valor da venda para aquisição de equipamentos destinados ao para-desporto. GESMA, Jogos Escolares de Santa Maria. Os Jogos Escolares são uma promoção da Prefeitura Municipal de Santa Maria, realizado através da Secretaria de Município da Cultura, Esporte e Lazer. O evento busca garantir às escolas do município a participação nas ações referentes ao esporte e lazer. A Associação Santa Mariense de Esportes Náuticos foi criada em 27 de dezembro de 2010 pelos irmãos canoístas Gilvan e Givago Ribeiro. A Azena tem como objetivo popularizar a prática dos esportes náuticos em Santa Maria por meio de projetos de inclusão social, eventos e promoção do meio ambiente. A Associação Santa Mariense dos Esportes Náuticos saúda a todos os presentes no desfile em homenagem à pátria. Aproxime-se o grupo Amigos do Rolimã, criado em 2013 por amigos apaixonados por rolimã, para divulgar o esporte em Santa Maria e região. Carrinho de rolimã, também conhecido por carrinho de lomba, carreta, carrinho de rolamento, entre outros, é um brinquedo antigo em que brincam pessoas de todas as idades e se tornou um esporte que está crescendo em todo o Brasil, aonde acontecem campeonatos municipais, estaduais e nacionais. Associação de Luta de Braço. Não há um tempo ou uma data certa, porém, muito antes de Cristo, tem-se conhecimento de alguns desenhos, marcações em cavernas dessa antiga prática desportiva. A Associação Santa Maria de Luta de Braço é hoje uma das... Não há equipe maior com o número de títulos em nosso estado.
possui a sede no bairro Campestre do Menino Deus e aproveitamos para convidá-los para prestigiarem dessa modalidade que tem levado o nome de Santa Maria ao lugar mais alto do pódio nos últimos 7 anos consecutivos. Aproxima-se Santa Maria Judô, projeto Mãos Dadas. O projeto Mãos Dadas teve início em 1994 e desde então não mede esforços para levar o conhecimento e cultura ética do judô às comunidades mais carentes de Santa Maria e, consequentemente, a crianças e adolescentes em vulnerabilidade social. Ao longo desses 25 anos, o projeto Mãos Dadas trouxe para a prática do judô mais de 5 mil alunos e contribuiu para a inclusão social, proteção e educação desses jovens. Tem sua área de abrangência principal no município de Santa Maria e está presente também em diversos outros municípios da região central do estado. Em Santa Maria, atende mais de 400 crianças e adolescentes de 3 a 19 anos de idade em situação de vulnerabilidade econômica e social, além de crianças com condições especiais de aprendizagem. As atividades do projeto são realizadas com o suporte técnico de diversos profissionais, sob a coordenação técnica da professora Aglaia Pavani, faixa preta, 6º grau, sendo desenvolvidos geralmente em ginásios municipais ou escolares, quer seja no turno ou no contraturno escolar. Associação Santa Maria Ciclismo. Nos últimos anos, o número de praticantes do ciclismo em suas diferentes modalidades aumentou significativamente na cidade de Santa Maria e região. A Associação Santa Maria de Ciclismo, com a finalidade de desenvolver a prática, o estímulo e o desenvolvimento do esporte do ciclismo em caráter amadorista, promove também o esporte dentro de padrões normativos internacionais, contribuindo na divulgação do ciclismo em suas diferentes modalidades, difundindo o esporte no qual está inserido o uso da bicicleta. Promover ainda atividades de conscientização sobre as normas de segurança para o uso da bicicleta como meio alternativo de mobilidade urbana. Escolinha de Função da Secretaria de Município da Cultura, Esporte e Lazer, Ginásio Oreco. A Escolinha de Futsal da Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer no Ginásio Oreco recebe meninos e meninas de 6 a 15 anos, atualmente com 200 alunos participantes. Eles têm aulas gratuitas, 2 vezes por semana, sobre a responsabilidade do professor de Educação Física, Fernando Zanoello. É frequentada por alunos de diversos bairros da região oeste da cidade, principalmente Tancredo Neves e Parque Pinheiro Machado. Associação de Taekwondo, Taekwondo Olímpico de Santa Maria, Escola de Artes Marciais Murilo Taekwondo, foram fundadas depois que o projeto Atleta Cidadão, criado em 2014, começou a trazer excelentes resultados para essa modalidade esportiva em Santa Maria, que tem sua origem na Escola Estadual Marieta D'Ambrosio e atende mais de 80 crianças e adolescentes em 3 núcleos diferentes. Câmbio CM. O câmbio é uma modalidade esportiva cujas regras foram adaptadas ao vôlei de terceira idade. Com o objetivo de democratizar o esporte e estimular os idosos à prática de atividades físicas, a Secretaria de Município da Cultura, Esporte e Lazer vem oferecendo, através da professora Elisa Rocha, aulas gratuitas de câmbio às segundas e sextas-feiras no Centro Desportivo Municipal. Neste ano, no dia 2 de dezembro, Santa Maria Soldiers completa 10 anos e carrega consigo o nome da cidade em campeonatos estaduais e nacionais,
representados pelo time masculino na categoria Full Pad e com a equipe feminina na categoria Football Flag. Durante esses 10 anos, o time masculino é referência de futebol americano no Rio Grande do Sul, sendo o único time que conquistou 6 vezes o Campeonato Gaúcho e foi o primeiro time a vencer a Copa RS. Equipe de handebol feminino de Santa Maria. A equipe foi fundada em 2012 com a categoria adulta para disputa de competições regionais e também estaduais. Em 2017, surgiram as categorias de base da equipe que disputam anualmente o estadual, representando a cidade de Santa Maria, e a categoria adulta em torneios regionais dentro e fora do estado. O projeto envolve hoje diretamente mais de 180 crianças, adolescentes e adultas. Também a Associação Voleibol do Futuro. Aproxima-se do palanque oficial para o seu desfile, Poder Legislativo de Santa Maria. A história do Poder Legislativo santamariense inicia no dia 16 de dezembro de 1857, quando Santa Maria da Boca do Monte foi elevada à vila pela Lei Provincial número 400, desmembrando-se assim do município de Cachoeira do Sul. Em 15 de abril de 1858, ocorreu a eleição dos 7 vereadores que compuseram a primeira Câmara Municipal. Com a clássica influência de projetos europeus, o prédio foi projetado pelo imigrante italiano Cesare De Corso, radicado em Santa Maria. Antes da sede do Legislativo, funcionou como sede do governo municipal e ainda como cadeia e quartel da guarda. Em 1973, o casarão da Vale Machado, como era conhecido o prédio, passou a acolher a sede da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Como legítimos representantes do povo, eleitos democraticamente, os vereadores têm um compromisso expresso na sua missão de representar a sociedade santamariense e viabilizar políticas públicas que promovam o desenvolvimento e bem-estar social. A Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria agradece à Comissão Executiva Municipal da Semana da Pátria pelo empenho dedicado às homenagens à nossa pátria. Secretaria Municipal de Educação. A Política Pública Municipal Conexão de Saberes. A Prefeitura Municipal de Santa Maria, por meio da Secretaria de Município da Educação, tem por premissa investir em políticas públicas personalizadas que visam trazer o aluno para a condição de protagonista do processo de aprendizagem, preparando-os para a vida em contextos sociais diversos, com competências inovadoras, empreendedoras, cooperativas, criativas e solidárias. Programa Conexão de Saberes constitui-se duas grandes iniciativas. Iniciativa preventiva, que visa o desenvolvimento de um ensino individualizado, diferenciado e que considere a especificidade da diversidade dos recursos de aprendizagem de cada aluno, EJA Diurna, iniciativa reparadora desenvolvida em 8 escolas da rede municipal. O PEA, Programa das Escolas Associadas, é o braço da Unesco nas escolas de educação básica de todo o mundo. Tal programa fundamenta-se nos princípios difundidos pela Unesco, entre eles, o de construir a cultura da paz, promover a educação para o desenvolvimento sustentável e formar gerações conscientes de seu papel como protagonistas de uma cidadania global. Fazem parte deste programa a Escola Municipal de Educação Infantil Borges de Medeiros,
a Escola Nossa Senhora Perpétua Socorro, José Paim de Oliveira, Vicente Farencena, Pontos Pobres de Santo Antônio, Altina Teixeira, Intendente Manuel Ribas, Escola junto ao Caíque Luizinho de Grande, Escola João Pedro Mena Barreto e as Escolas Santa Catarina e Nossa Senhora da Providência com rede privada do Instituto Federal Farroupilha de Júlio de Castilhos. Dentro da Secretaria de Educação, o Núcleo de Tecnologia Educacional Municipal, que tem por atribuições capacitar professores e alunos para os desafios da cultura digital. Ações realizadas em andamento no ano de 2019. BNDES Educação Gaúcha Conectada, Oficina e Formação de Professores, Trilha Básica para Professores, Clube de Computação, Aluno Monitor e Projeto de Extensão do Centro de Educação da Universidade Federal de Santa Maria. Também se aproximando o PRAEM, Programa de Atendimento Especializado Municipal, tem por objetivo auxiliar as escolas em atendimentos de saúde e educação para os alunos, proporcionando atendimentos em diversas áreas, como psicologia em grupo para crianças e familiares, fonoaudiologia, matriciamento nas escolas, acolhimento da saúde mental, acolhimento familiar, educação especial, psicopedagogia, programa saúde nas escolas e programa superação. Projeto Promotores da Leitura, um projeto que busca a promoção e incentivo à leitura a fim de fomentar a formação de leitores em todos os segmentos escolares. De formação e desenvolvimento humano, cuidando de quem cuida. A partir do programa de gestão municipal, A Cidade Cuidando das Pessoas, nasceu o Núcleo de Formação e Desenvolvimento Humano, que visa desenvolver ações voltadas à promoção da saúde através da qualidade de vida no ambiente de trabalho. O Fordes desenvolve oficinas de leitura, meditação, yoga, pilates, coaching em grupo e grupo de acolhimento orientado pelo setor de psicologia. Formação docente que objetiva contribuir para a qualificação dos processos formativos, fomentando a socialização dos saberes, a ressignificação dos fazeres e o protagonismo docente. Programa Municipal de Letramento e Alfabetização, PRONLA, formação continuada voltando para os professores da educação infantil pré-escolar e ensino fundamental. Formação interdisciplinar entrelaçando saberes, formação continuada voltada para professores de ensino fundamental 2 e educação de jovens e adultos. Formação, a identidade do professor da infância, formação continuada voltada para professores da educação infantil, segmento creche. Formação continuada para estagiários, cuidadores e servidores. Percurso formativo para coordenadores pedagógicos e diretores escolares. Espaço Educar e Empreender visa articular o conceito de empreendedorismo nas ações voltadas para a educação, bem como promover condições educativas e estruturais necessárias ao desenvolvimento integral do educando. O Espaço Educar e Empreender surge como iniciativa inovadora, contemporânea e empreendedora, ao agregar em um só evento ações de sucesso desenvolvidas pelo primeiro Espaço Educar e Empreender da Rede Municipal de Ensino.
O programa União Faz a Vida, parceria Sicredi e Smed, busca aprimorar o fortalecimento da solidariedade e dos laços sociais através da cooperação, estimulando os alunos a serem protagonistas do processo de aprendizagem, resgatando valores como ética, responsabilidade e direitos e deveres enquanto cidadãos, ressaltando a parceria entre escola, comunidade e família. Participam do programa 7 escolas da Rede Municipal de Ensino: EMEF Santa Flora, EMEI Núcleo Infantil Caíque Luizinho de Grande, EMEF Major Tancredo Pena de Moraes, EMEF Adelmo Simas Genro, EMEF Diácono João Luiz Poçovon, EMEF Dom Luiz Vitor Sartori e EMEF Caíque Luizinho de Grande. PRONSAC, Programa Municipal Mosaico de Saberes do Campo. O programa constitui-se em dois grandes eixos: formação continuada específica para docentes que atuam nas escolas do campo e o turismo rural pedagógico, Veredas do Campo. Participam do PRONSAC as escolas Boca do Monte, João da Maia Braga, Bernardino Fernandes, Pedro Cuns, Major Tancredo Pena de Moraes, José Paim de Oliveira, Intendente Manuel Ribas, João Detmarque, Santa Flora e Irineu Antolini. Representando os colaboradores do PRONSAC, citamos a senhora Maria Janete Fogiato e a família da propriedade autossustentável localizada no distrito de São Valentim. Conexa, confraria de lideranças da EJA, objetivo a promover a inclusão social e a possibilidade de inserção no mundo de trabalho dos jovens e adultos. Programa de Controle de Evasão e Disciplina Escolar tem como objetivo a permanência do aluno na escola, com aproveitamento, assiduidade e sucesso, através da utilização da ficha FICAI, da aplicação da Lei número 6.152 de 2017, das normas de convivência educacionais e da Lei 6.185 de 2.117, que cria o Programa Municipal de Práticas Restaurativas. Escola Municipal de Ensino Fundamental Duque de Caxias, 70 anos de história. A Escola Municipal Duque de Caxias comemora neste ano 70 anos de história, tendo oficializada a sua data de fundação em 25 de agosto de 1949. Tem como visão filosófica o cultivo de valores e de cidadania inseridos na realidade universal, atento às transformações sociais num ambiente acolhedor que oferece espaço para crescimento e promoção à vida, à dignidade e voltada à formação integral do ser humano. Traço símbolo da escola, a águia, que representa força, coragem, sabedoria, liderança e espírito vitorioso. O hino que exalta o nome de Caxias tem a letra de Carlos Ur e música de Paulo Rosa. Avante, estudante, avante! Estudemos sem cansar. Seguindo o nosso patrono, ao alto iremos chegar. Seu corpo docente é composto por 36 professores, um educador especial, uma orientadora educacional, 3 supervisores e 6 funcionários. Sua atual diretora, professora Silvia Beatriz Borges da Silva, e vice-diretora, professora Isabel de Souza Macire. O Conselho Escolar tem atualmente como presidente a senhora Aline dos Santos Brasil Quinhones. A Associação de Pais, Professores, Funcionários e Alunos, como presidente, a senhora Francine da Silva Nascimento. Em 1920, com o nome de Escola do IP, na chácara de propriedade de Santo Long, que cedeu 2 salas para o funcionamento das séries iniciais, começou a história da nossa instituição de ensino. Localizava-se na Rua do IP, número 19, hoje Avenida Medianeira. A primeira professora e diretora foi Neucinda Henriques.
A Escola Duque de Caxias vem, através dos tempos, trazendo relevante contribuição educacional à área geográfica a qual pertence. Ao ser construído tanto pelas dimensões quanto pela privilegiada localização, foi considerada Escola Padrão. Educação Infantil traz para a Avenida o tema É Regando que a Flor Nasce. O Ensino Fundamental, do primeiro ao nono ano, traz o tema É Amando que a Flor Floresce, objetivando, através da integração com o adulto e seus pares, em contato com o ambiente, construir sua autonomia no que diz respeito ao processo de aprendizagem e humanização. A educação de jovens e adultos contempla o tema É Ensinando que o Aluno Cresce. A escola tem compromisso com o desenvolvimento integral do ser e, para tanto, desenvolve um projeto de coral, violão, futsal, Asanco e também educação fiscal. A Escola Duque de Caxias tem como um dos seus principais objetivos integrar a família e a escola em prol do desenvolvimento do seu aluno, nutrindo uma parceria que valoriza os saberes e humaniza. Ao longo de sua história até hoje, a escola contou com apoio, trabalho e dedicação de profissionais competentes que sustentam nossa história, e seus ensinamentos continuarão fazendo parte da nossa caminhada educacional. Hoje, com o nome MF Duque de Caxias, a escola saúda seu patrono, colhe os frutos do seu trabalho e permanecerá semeando com sabedoria o legado de conhecimento deixado por todos que por aqui passaram e ainda passam. Uma escola vai muito além de sua história. Nela cria-se um ciclo infinito, pois tem início, tem meio, mas não tem fim. Essa foi a participação da Escola Municipal Duque de Caxias. Orgulho pelos seus 70 anos dedicados ao ideal da educação pública de qualidade. Tocando o coração infantil com a música. Projeto Coral da Escola Duque de Caxias. Escola Municipal de Educação Infantil Sinos de Belém. A Escola Municipal de Educação Infantil Sinos de Belém está localizada na Avenida Manuel Malmon Filho, no bairro Nova Santa Marta. Atende 340 crianças de 2 a 5 anos em 10 turmas de pré-escola e 6 de maternais nos turnos de manhã ou tarde. Também tem uma turma de maternal integral atendendo 18 crianças de 2 anos. Atualmente, a escola está sob direção da professora Lilian Medianeira Prieto e vice-direção da professora Bárbara de Almeida Bassotto. Conta com coordenadoras pedagógicas, educador especial, professores, estagiários e funcionários. A família é convidada a participar da vida escolar, auxiliando em atividades de sala de aula, promovendo oficinas com crianças, construindo materiais alternativos com o material de sucata, respondendo às pesquisas. O Centro de Atenção Integrado à Criança e ao Adolescente Luizinho de Grande foi criado pelo Decreto Executivo número 287 de 95, através de um convênio firmado entre a Prefeitura e o Governo Federal em 12 de julho de 1995. Foi o último CAIC a ser inaugurado no Brasil. A vinda desse projeto para Santa Maria foi intermediada pelo então deputado Nelson Marquezan. Seu objetivo é oferecer uma educação de qualidade, atendimento à criança desde o berçário até a conclusão do ensino fundamental. Atualmente, a Escola Municipal de Ensino Fundamental, junto ao CAIC Luizinho de Grande, possui em torno de 800 alunos e é composta por ensino fundamental, que compreende o primeiro ao nono ano,
e EJA Noturno e Educação de Jovens e Adultos Diurno. Desfile Escola Municipal de Ensino Fundamental Pedro Kunz. A EMF Pedro Kunz foi criada pelo Decreto Municipal número 435 de dezembro de 1987. Completará este ano 32 anos. Tem como diretora a professora Tânia Maria Soares Moreira. Este estabelecimento de ensino fica localizado no bairro Passo das Tropas, na Vila Ipiranga, nessa cidade. É considerada uma escola de zona rural. A escola funciona nos turnos manhã e tarde e recentemente recebeu oficialmente da iniciativa privada um prédio 100% novo e de alvenaria. Deste com os seus semelhantes e a natureza em geral. Nossa consciência faz toda a diferença. Homenageia também os primeiros habitantes do nosso país, que nos ensinaram de forma ímpar o que é a sustentabilidade e o amor à nossa terra. Desfilam junto à Escola Pedro Kunz a Fundação Prosegur, braço social e cultural do grupo Prosegur, que trabalha com o objetivo de construir uma sociedade solidária, gerando oportunidades de desenvolvimento. Aproxima-se do palanque oficial para o seu desfile, Escola Municipal de Ensino Fundamental e Tenente João Pedro Mena Barreto. A Escola Municipal de Ensino Fundamental Tenente João Pedro Mena Barreto localiza-se na zona norte da cidade, no bairro Caturrita. Foi fundada em 6 de abril de 1957 pela professora Ercília Foleto, num terreno doado por seu pai, recebendo o nome da Escola de Boa Vista. Com o crescimento da região, foi necessário ampliar a escola e, novamente, o senhor Vitalino Foleto doou um terreno maior onde funciona a escola até hoje. Em 1972, inaugurou-se a nova escola, que passou a se chamar Grupo Escolar Municipal Tenente João Pedro Mena Barreto. Em 1985, a escola, já com ensino fundamental completo, passa a ser designada Escola Municipal de Ensino Fundamental Tenente João Pedro Mena Barreto. A grande missão da escola é desenvolver nos alunos a consciência democrática voltada para a construção de uma sociedade pacífica e justa, cientes dos seus direitos e deveres e capazes de atuarem como agentes de transformação na realidade onde estão inseridos. A Escola Municipal de Ensino Fundamental, professor Adelmo Simas Genro. A Escola Municipal de Ensino Fundamental, professor Adelmo Simas Genro, possui decreto de criação número 335, de 11 de dezembro de 2003. A escola recebeu esse nome em homenagem ao grande professor, jornalista, escritor e político santamariense Adelmo Simas Genro. Localizada na Nova Santa Marta, no bairro Marista, com 15 anos de funcionamento, é com muito orgulho e vontade que alunos e professores da Adelmo desfilam em homenagem à nossa pátria. Inserida na comunidade, a escola representa a conquista de uma população humilde e trabalhadora, que, embora carente economicamente, vê reconhecida pelo poder público a ânsia em resgatar sua cidadania. Resgate da cidadania também é o compromisso da escola, trabalhando a educação de uma forma inclusiva, emancipatória e de qualidade, visando o desenvolvimento da autoestima de sua comunidade escolar. Funcionando com um total de 477 alunos, 36 professores,
e 4 funcionários, a escola apresenta uma estrutura física que abrange 14 salas de aula, uma biblioteca, sala de informática, sala multimídia, sala da leitura, ônibus da leitura, sala da educação especial, atendimento educacional especializado, amplo refeitório, copinha, depósito de alimentos, almoxarifado, quadra de esportes a céu aberto, ginásio de esportes, sala da direção, sala dos vices de turno e orientação educacional, sala da secretaria e vários banheiros. A equipe gestora da escola é assim formada: diretor Pedro Adamar Oliveira dos Santos, vice-diretora Edna Borgias, vice-diretora de turno dos anos iniciais, Márcia Regina do Nascimento Damásio, vice-diretora de turno dos anos finais, Vanise Moreira de Araújo, coordenadora pedagógica dos anos iniciais, Eliane Machado da Silva, coordenadora pedagógica dos anos finais e EJA diurno, Liane Soares Melo Quazeto, coordenadora pedagógica EJA, Bruna de Pietro Zorzi, orientadora pedagógica dos anos iniciais, Maria Glória Borges Irion, orientadora pedagógica dos anos finais, Iracema de Oliveira Sacol. A escola desenvolve vários projetos, programas e parcerias. Entre elas, projeto de educação especial, horta da comunidade, plantas medicinais, jardinagem, ônibus da leitura, escolinha de futsal, programa Mais Educação, Mais Alfabetização, programa Educação Conectada, programa União Fazer Vida, em parceria com a Sicredi, que abrange vários projetos. Escola Municipal de Ensino Fundamental Pinheiro Machado, fundada em 1º de dezembro de 1967, funcionando nas dependências da Capela São Gabriel, na Rua Recife, no bairro Pinheiro Machado. Em 1982, inaugurou o novo prédio situado na Avenida Brasil. Em 1993, a escola passa a denominar-se Escola Municipal Pinheiro Machado. Em 1994, começa a oferecer o primeiro grau completo. No ano de 2000, passa a denominar-se Escola Municipal de Ensino Fundamental Pinheiro Machado. Para o seu desfile, Instituto São José. Instituto São José, destaque local 2019, é uma instituição educacional cristã, católica, de caráter civil e de estatuto próprio, vinculado à Mitra Arquidiocesana de Santa Maria, cujo bispo... Oi, meu... Bispo metropolitano Dom Hélio Adelar Rubert está sempre vigilante e presente. Destaca-se tanto pelo perfil religioso quanto social,
essa dupla missão se move em harmonia e complementaridade. Educação em alto nível desde 1926. Situa-se, adapta-se e posta-se na tensão entre o longevo e o contemporâneo, o antigo e o novo. A finalidade do Instituto São José é a sintonia com a proposta de evangelização da Arquidiocese de Santa Maria no que diz respeito à educação e o cuidado com a vida, processo libertador, inclusivo, participativo, ético e modelador dos valores cristãos. Oferece o ensino fundamental, 7º, 8º e 9º anos e o ensino médio. Propõe os valores humanos e cristãos no acesso à educação superior, encaminhando às universidades e faculdades mais de uma centena de jovens a cada ano. Através de seu modo de ser e seu projeto comunitário Educa, servindo a comunidade escolar, com a qual partilha o saber e o ter, a partir de uma pedagogia das humanidades. Assim, o serviço às pessoas se transforma em cidadania, liberta-as do paternalismo e leva-as à partilha do saber democratizado e não mercantil. Luta por um ser humano que se posicione a favor da vida e crê numa espiritualidade do testemunho por ações conjuntas e corresponsáveis de educandos e educadores. O Instituto São José trabalha todas as habilidades do conteúdo, todos os valores humanos e da disciplina. Conta com a participação da família, trabalha projetos sociais e culturais. O índice de aprovação em 2018 foi de 95%, 0% de evasão escolar, processo de matrículas focados nas necessidades do aluno e do seu contexto, e a pedagogia da escola é a do testemunho ao amor ao próximo. No turno inverso, a escola oferece grupos de estudo e partilha de saberes, formação cristã com catequese e crisma, equipes de esporte, coral e violão, dois grupos de invernada artística, café solidário para moradores de rua na Praça Saldanha Marinho, adoção de campanhas para entidades e atenção e cuidado aos seus alunos carentes. O Instituto São José tem como diretor Padre Enio José Rigo, vice-diretora professora Loeri Scremin Quinto. Conta ainda com 46 professores, 16 funcionários e 700 alunos do ensino fundamental e médio. Instituto São José, destaque local da Semana da Pátria 2019. O esporte fortalece o corpo e engrandece a alma. A turma do esporte do Instituto São José. Do Instituto São José para a Universidade. Esses são os futuros bichos das nossas universidades e faculdades de Santa Maria. De educação e evangelização dentro da escola. Agregado também ao Instituto São José, a Associação de Pais e Mestres da Escola. Família na escola, todos juntos pela educação. Também o desafio do Instituto São José, abraçar as causas solidárias de nossa Santa Maria. Conexão de Saberes, Casa da Criança. Casa da Criança.
Educação Infantil, localizado na Venâncio Aires, bairro Passo da Areia, junto ao Centro Social Urbano. A Casa da Criança conta com 16 turmas divididas em turno integral, manhã e tarde, com crianças na faixa etária de 1 a 5 anos, totalizando 389 alunos. Aproximando-se o Colégio Estadual Manuel Ribas, popularmente chamado de Maneco, foi criado em 10 de outubro de 1953, a partir de uma proposição da vereadora de Santa Maria, Helena Ferrari Teixeira, com o nome de Colégio Estadual de Santa Maria e instalado junto às dependências da Escola Normal Olavo Bilac, já com aulas a partir de março de 1954. Para acolher o Maneco, foi escolhido o antigo prédio da Cooperativa da Aviação Férrea, a Escola Feminina Santa Terezinha. O colégio muda-se para o seu atual prédio no início de 1954, levando junto turmas do ensino ginasial e deixando no Olavo Bilac o curso científico até o final do primeiro semestre deste ano. Santa Maria abre o desfile do Colégio Estadual Manuel Ribas. Essa banda, a partir de 1961, foi uma corporação musical que passou a ter formação marcial, tendo alcançado grande projeção na cidade, na região e em todo o estado. A banda do Maneco, como é carinhosamente conhecida, é formada por alunos do colégio, ex-alunos e alunos de outras escolas da cidade e de pessoas da comunidade santamarense. A banda tem o objetivo de dar seus componentes através da música, levar entretenimento à população e elevar o nome do Colégio Manuel Ribas e de sua cidade, Santa Maria. Participa de diversos concursos pelo estado, destacando-se sempre pela ordem e disciplina. A banda orgulha-se em encaminhar seus componentes, as bandas militares da cidade e do estado, aos cursos de música das universidades e também outras profissões como pessoas íntegras e responsáveis. O prédio do Instituto Estadual Olavo Bilac. A partir de 1954, muda-se para o antigo prédio da Cooperativa da Aviação Férrea, onde funcionava a Escola de Artes e Ofícios Santa Terezinha do Menino Jesus. Ainda nesse ano,
ocorre a mudança de nome, passando a chamar-se Colégio Estadual Manuel Ribas. Escola Estadual de Ensino Médio Silon Rosa. Em 26 de agosto de 1946, foi criada a Escola Artesanal Dr. Silon Rosa em Santa Maria, Rio Grande do Sul. Eram oferecidos cursos de corte e costura, rendas e bordados. A escola não tinha sede própria e funcionou inicialmente no prédio da Escola Manuel Ribas, com o total de 36 alunos. Em 2019, o professor Gilmar de Freitas Leis é destaque no Rio Grande do Sul pela FIEP em Esteio. Enfatizando a metodologia de projetos, os alunos e os professores da escola constantemente são premiados em concursos e têm seu trabalho reconhecido pela comunidade santamariense. Participantes desde a primeira edição da JAI, Jovem da Universidade Federal de Santa Maria, os trabalhos realizados pela professora Maribel da Costa Dalben e os educandos conquistaram 5 bolsas discentes de estudo na instituição nos últimos 3 anos. Escola Estadual de Ensino Médio Silon Rosa. Alunos da Escola Estadual de Ensino Fundamental General Gomes Carneiro. A Escola Estadual de Ensino Fundamental General Gomes Carneiro está localizada na Rua Vereador Oscar Lange, número 125. Atende alunos que estão distribuídos nos turnos manhã e tarde, onde funcionam os anos iniciais e finais, e à noite a educação de jovens e adultos. A oficialização da escola deu-se pelo Decreto 12.658, de 28 de setembro de 1961, quando recebeu o nome de Grupo Escolar das Proximidades do 7º Regimento de Infantaria. A escola está sendo representada por sua equipe diretiva, tendo como diretora a professora Dirlei das Graças Pigato Mota e vice-diretores, professora Eva Melaine Costa Ferreira e professora Nívia Cosentino Campelo dos Santos. Tem como lema proporcionar com profissionalismo e compromisso formação de pessoas éticas, críticas e capazes de criar soluções para enfrentar desafios, respeitando e valorizando a diversidade. Escola de Ensino Fundamental, professora Celina de Moraes, tem 57 anos de história, construída a partir do sonho idealizado da professora Celina Cruel de Moraes. Em 2000, recebeu o nome de Escola Estadual de Ensino Fundamental, professora Celina de Moraes. Tem projetos como o PIBID, Pedagogia e Educação Especial, Pedagogia da UFSM, Circuitos de Alfabetização, CFC Padre Reus, Educação para o Trânsito para Pedestres, a APCAM Sustentabilidade, PAAP, Projeto Adote Ação Politécnica. Escola Estadual de Ensino Médio Santa Marta. No dia 19 de março, a Escola Estadual de Ensino Médio Santa Marta completou 18 anos. Desde o início de suas atividades letivas nessa comunidade, a escola vem contribuindo na efetivação das mudanças que ora se apresentam na busca de um novo horizonte existencial, pois as questões relativas à cidadania fazem parte do cotidiano escolar. Thank you.
Cardeal General Gomes Carneiro, compromisso com uma educação integral voltada para o respeito à vida, à diversidade e ao exercício da cidadania. Pela ordem e progresso, pátria amada Brasil. Gomes Carneiro. A Escola General Gomes Carneiro parabeniza os 80 anos da fundação da Coordenadoria Regional de Educação e também faz alusão à bandeira nacional, à sustentabilidade e ao inesquecível Humberto Gabi Zanatta. Atuam e auxiliam nas atividades desenvolvidas, provendo meios de arrecadar recursos complementares e atividades diferenciadas para a comunidade escolar. O trabalho pedagógico da escola se desenvolve a partir de projetos trimestrais que contemplam as necessidades locais observadas pelos professores em sala de aula. Desenvolve parceria colaborativa com algumas instituições da cidade, entre elas a Universidade Federal de Santa Maria. Agora estamos aqui no palanque das autoridades, onde vamos conversar com o general Mauro Sinotti. Tudo bom? Bom dia, general. General, qual a sua avaliação do desfile? Até o momento tivemos uma forte estabilidade do tempo. Qual a sua avaliação? O desfile está muito bem. Foi muito bom mantê-lo, apesar da previsão de chuva, né? Porque é uma oportunidade que nós temos de prestigiar o nosso país, de vir aqui na Avenida Medianeira, as crianças que são o futuro, né, para prestigiar a pátria, externar esse patriotismo que é um valor tão distinto que existe no peito de cada brasileiro. Nós nos fizemos representar com aproximadamente 4 mil militares, 40 viaturas
em homenagem à nossa população, ao nosso país. Homenageando a população de Santa Maria, nós estamos homenageando o nosso país. É importante, nós tivemos agora várias escolas, ainda temos várias escolas desfilando, é muito importante, né, reforçar esse sentimento de patriotismo nas crianças, nos jovens, né? Claro, exatamente. O patriotismo, né, ele é uma síntese de quando se olha para trás e vê os grandes vultos que fizeram essa nação, que deixaram, que construíram o país para nós, deixaram esse legado que é a nação brasileira. E nele nós encontramos as tradições e os valores desses antepassados. E assim nós desenvolvemos esse amor pela nossa nação, que é o Brasil. Tá certo. Muito obrigado, general, né? Um bom desfile para o senhor aí. Vamos aproveitar o desfile. Obrigado. Tá certo. Conversamos com o general Mauro Sinotti. E agora, nesse momento, vamos conversar com o Major Fonseca, da terceira divisão do Exército. Vamos pedir para ele fazer um resumo do desfile até o momento. Bom dia, Major. O senhor poderia fazer um resumo do desfile militar? Claro. Bom dia, é um prazer estar aqui. Dentro em breve iniciará o nosso desfile militar. Nós temos desfilando hoje aqui cerca de 4 mil homens e 40 viaturas. Muitas viaturas modernas, recém-adquiridas pelo Exército Brasileiro. Eu acredito que será um desfile muito bonito e um desfile ímpar, né, neste dia de festa para todos os brasileiros, não só os cidadãos, como as instituições que vêm hoje aqui expressar o seu sentimento de patriotismo e prestar também uma reverência à sua pátria. Tá certo. Muito obrigado, viu? E um bom desfile para todos, hein? Muito obrigado e um bom desfile para todos nós. Conversamos com o Major Fonseca, da 3ª Divisão do Exército. Devido à instabilidade, à forte instabilidade do tempo e à preservação dos equipamentos da TV Câmara, não teremos condições técnicas para que o Major faça os seus comentários durante o desfile militar. Então gostaríamos de informar isso para o nosso telespectador. Devido à instabilidade do tempo, o Major Fonseca não poderá fazer os seus comentários durante o desfile do Exército, né, devido a questões técnicas e de preservação dos equipamentos da TV Câmara de Santa Maria. Gostaríamos, antes de encerrar, de destacar que os destaques locais no desfile são o Instituto São José e a Escola Municipal de Ensino Fundamental Tuque de Caxias, e o homenageado local é o jornalista, advogado, professor e ex-vereador da Câmara de Vereadores de Santa Maria, Humberto Gabi Zanatta. Já os homenageados institucionais, é a Coordenadoria Regional de Educação, o Hospital Geral de Santa Maria, e o Hospital Militar e o Parque Natural Municipal dos Morros. Muito obrigado por ter nos acompanhado até esse momento. TV Câmara no desfile de 7 de setembro. Divisão encoraçada. A Força Aérea Brasileira está representada nesta cidade pela Ala 4. A Brigada Militar está representada pelas organizações de Polícia Militar, sediadas em Santa Maria e enquadradas pelo Comando Regional do Policiamento Ostensivo Central.
O Corpo de Bombeiros Militares, em Santa Maria, é representado pelo 4º Batalhão de Bombeiros Militares. Divisão Encouraçada, comandada pelo Brigadeiro Antônio de Sampaio na campanha da Tríplice Aliança. Ao longo da história, passou por várias reorganizações, tendo ocupado sua sede em Santa Maria em 1908. Com a denominação de Terceira Brigada Estratégica, recebeu a designação atual em 1971. Setembro, desfila a banda de música da 3ª Divisão de Exército, Divisão Encouraçada. Criada em 1909, desempenha papel de destaque em concertos, retretas e apresentações nas escolas e comunidades. A banda de música da 3ª DE atende a uma das maiores guarnições militares do país, por ocasião da realização de solenidades e eventos. A banda de música da 3ª DE está sob a regência do tenente José Pinho de Oliveira, grupamento de ex-combatentes da FEB. Desfila o grupamento de ex-combatentes da Força Expedicionária Brasileira, verdadeiros heróis da nossa pátria, santamarienses e brasileiros que com coragem não hesitaram em colocar suas vidas em risco em solo italiano, na defesa da liberdade e da democracia. Grupamento Militares da Reserva. Desfila nesse momento o grupamento de militares da Reserva do Exército Brasileiro, que após anos de serviço dedicados à pátria, constituem a reserva mobilizável em casos de necessidade extrema, agressão externa ou convulsão interna. Nesta oportunidade, renovam a sua disposição em bem servir à pátria. O grupamento é comandado pelo Coronel Della Lama, comando de grupamento de tropas do Exército. O grupamento de tropas do Exército é comandado pelo Coronel Marcelo Lopes Fernandes, do comando da 3ª Divisão de Exército, acompanhado de oficiais do Estado-Maior. Bandeira e estandarte da 3ª Divisão de Exército. Desfila a bandeira nacional e o estandarte histórico do comando da 3ª Divisão de Exército com sua respectiva guarda. Grupamento das bandeiras históricas. Desfila um grupamento de alunos do Colégio Militar Santa Maria, conduzindo as 12 bandeiras históricas do Brasil colonial, do Reino Unido de Brasil, Portugal e Algarve, do Brasil Império e a primeira bandeira da República. Grupamento dos 57 insígnias do comando da 3ª DE. Desfila o grupamento de insígnias com 57 símbolos de comando das grandes unidades e unidades que integram a 3ª Divisão de Exército. Base Administrativa de Santa Maria. Desfila a Base Administrativa da Guarnição de Santa Maria, criada em 2017. Sua missão é racionalizar e aprimorar a administração das atividades de apoio, procedimentos e processos comuns de caráter administrativo. O seu comandante é o Coronel Yuri Nicolau Schuder. Academia Militar das Agulhas Negras. Desfila um grupamento de cadetes de exército da Academia Militar das Agulhas Negras, localizada na cidade de Resende, Rio de Janeiro. A AMAN está representada por um grupamento de 28 cadetes trajando seu tradicional uniforme histórico na cor azul ferrete, que remonta ao período imperial do Brasil.
Juntamente com a AMAN, desfilam 10 alunos da Escola Preparatória de Cadetes do Exército, sediada na cidade de Santa... Colégio Militar de Santa Maria. Desfila o Colégio Militar de Santa Maria, criado em 1994. Teve como seu primeiro comandante e diretor de ensino e também gerente do projeto de implantação, o Coronel Frederico Guido Bieri. O Colégio Militar de Santa Maria é um estabelecimento de ensino que integra o sistema Colégio Militar do Brasil e tem como missão ministrar a educação básica nos níveis fundamental e médio, em consonância com a legislação federal da educação. Ávila, grupamento das organizações militares da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. Exército Brasileiro, você não vê, mas nós estamos aqui. Neste momento, desfilando, Colégio Militar de Santa Maria. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga. Grupamento das organizações militares da 6ª Brigada de Infantaria Blindada, Brigada Niederauer. Banda de música da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. Desfila a banda de música da Brigada Niederauer, criada em 2010. Desde então, vem abrilhantando as formaturas e solenidades militares e realizando apresentações de cunho cívico-social em prol das comunidades santamarenses e do município vizinhos, sob a regência do Tenente Adelar Rodrigues. Comando do Grupamento de Tropas da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. O Grupamento das Organizações Militares da 6ª Brigada de Infantaria Blindada, Brigada Niederauer, é comandado pelo Coronel Francisco Arthur Castilho Strubinski, chefe do Estado-Maior da 6ª Brigada de Infantaria Blindada, acompanhado de oficiais do Estado-Maior. Bandeira e estandarte da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. Desfilam a bandeira nacional e o estandarte histórico do comando da 6ª Brigada de Infantaria Blindada, sob o comando do Tenente Guilherme Nigel Lindberger, e o estandarte portado pelo Sargento Anderson Pinto Sturza, todos trajando uniforme histórico, representando o antigo 7º Regimento de Infantaria da década de 1930, cuja organização militar foi a primeira a ocupar as atuais instalações do quartel-general da 6ª Brigada de Infantaria Blindada em Santa Maria. 29º Batalhão de Infantaria Blindado. Desfilarão o 29º Batalhão de Infantaria Blindado, originou-se no 3º Batalhão de Carros de Combate em 1971.
foi transformado em 29º Batalhão de Infantaria Blindado. Foi concedido ao 29 BIP. Seu comandante é o coronel Emerson Luiz de Araújo Pângaro. Quarto Batalhão Logístico. Desfila o Quarto Batalhão Batalhão Logístico. Desfila o Quarto Batalhão Logístico. Suas origens remetem à Segunda Guerra Mundial e ao início da motorização do Exército Brasileiro, que passa a adquirir material de emprego militar dos Estados Unidos da América quando houve a necessidade da criação de uma organização militar responsável pela manutenção. Em 1963, ocupou suas instalações atuais no bairro Moimoi. Recebeu a tal organização em 1972. Desde então, presta apoio logístico a 26 organizações militares localizadas na área da 3ª Divisão do Exército. O 4º BELOG é comandado pelo coronel Jefferson Turquieiro Machado da Silva. Companhia de Comando da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. Desfila a Companhia de Comando da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. Criada em 1971, e a missão de apoiar em pessoal e material o comando daquela unidade, proporcionando a execução das tarefas administrativas e operacionais com a mesma proficiência dos seus antepassados. A Companhia de Comando da 6ª Brigada de Infantaria é comandada pelo capitão Everton. Esquadrão de Cavalaria Mecanizado. Desfila o 6º Esquadrão de Cavalaria Mecanizado, Sentinela da Boca do Monte. Criado é a única tropa mecanizada subordinada à 6ª Brigada de Infantaria Blindada. É especializada em missões de reconhecimento e segurança.
Seu atual comandante é o Major Fábio Moraes, Coronel Palma. Sexta bateria de artilharia antiaérea autopropulsada. Desfila nesse momento a sexta bateria de artilharia antiaérea autopropulsada. Criada em 1978 no bairro Perpétuo Socorro, é dotada de viatura blindada de combate Gepard, com armamento moderno e grande mobilidade e flexibilidade de emprego, permitindo a defesa da sexta Brigada Infantaria Blindada até qualquer ameaça aérea. A artilharia do primeiro minuto do coração do Rio Grande é comandada pelo Major Eric Falqueto de Medeiros. Terceira Companhia de Comunicações Blindada. Desfila nesse momento a Terceira Companhia de Comunicações Blindada. Criada em 1944 na cidade de Fortaleza, no Ceará, desde 1971 encontra-se estabelecida no coração do Rio Grande. Tem como missão instalar, explorar e manter o sistema de comunicações da 6ª Brigada de Infantaria Blindada, operando os mais modernos equipamentos de comunicações rádio, telemática e comando e controle do Exército Brasileiro. A terceira CACOM blindada é comandada pelo Major Joelson da Silva Velasquez. Centro de Instrução de Blindados. Desfila o Centro de Instrução de Blindados, General Walter Pires. Criado no ano de 1996 na cidade do Rio de Janeiro, o Centro é um estabelecimento de ensino do Exército Brasileiro, cuja missão é especializar militares das Forças Armadas e de Nações Amigas na operação de meios blindados e mecanizados. Tornou-se um vetor de modernização no Exército e a mola propulsora do profissionalismo das tropas blindadas do Brasil. O Centro de Instrução de Blindados contribui efetivamente para a difusão da modernização doutrina, padronização da instrução e emprego das tropas blindadas e mecanizadas. O CEIBLIND é comandado pelo Coronel Carlos Alexandre Giovannini dos Santos. Centro de Adestramento Sul. Desfila o Centro de Adestramento Sul, criado em 2014, com a missão de contribuir no adestramento e capacitação de tropas de qualquer natureza para as operações do amplo espectro, por meio de imitação do combate, com ênfase na utilização de meios de simulação. O CEASU é comandado pelo Tenente-Coronel Márcio Guerres Taveira. Parque Regional de Manutenção 3. Desfila o Parque Regional de Manutenção da 3ª Região Militar. Criado em 1944, com a finalidade de realizar a manutenção das viaturas blindadas e mecanizadas adquiridas pelo Exército Brasileiro, por ocasião da Segunda Guerra Mundial. Por suas oficinas passaram todos os blindados da Força Terrestre, até os veículos blindados de combate mais modernos em operação em nosso Exército, os blindados da família Leopard e Gepard. O Parque Regional de Manutenção da 3ª Região Militar trabalha para garantir a operacionalidade da poderosa frota de viaturas blindadas do Comando Militar do Sul. O diretor do Parque Regional de Manutenção é o Coronel André Monteiro Guzmão. Núcleo de Preparação de Oficiais da Reserva de Material Bélico do Parque Regional de Manutenção 3. Desfila o Núcleo de Preparação de Oficiais da Reserva de Material Bélico, que se caracteriza por ser um estabelecimento de ensino destinado a formar os futuros oficiais de material bélico da Reserva da Força Terrestre. Criado em 1972, possui a denominação histórica O Pioneiro, por ser o primeiro NPOR de material bélico do Exército Brasileiro. É comandado pelo Tenente Leandro dos Santos Bonner. Hospital Geral de Santa Maria. Desfila nesse momento o Hospital Geral de Santa Maria. Criado em 1969, com a denominação de Hospital Militar de Santa Maria, possui modernas instalações e equipamentos de saúde que acompanham a evolução da medicina. Em portaria, o comandante do Exército resolveu transformar o Hospital da Guarnição de Santa Maria em Hospital Geral de Santa Maria. O público-alvo passou cerca de 16 mil para 45 mil pessoas, entre militares da ativa, da reserva e seus dependentes, sendo ainda atendidos os militares da Força Aérea Brasileira. Neste ano, completou um século no coração do Rio Grande, tendo como diretor o Coronel Ricieri Leandro Bazan. Terceiro Grupo de Artilharia de Campanha Autopropulsado. Desfila o Terceiro Grupo de Artilharia de Campanha Autopropulsado, Regimento Malé. O Terceiro GACAP é a organização militar vinculada à 6ª Brigada de Infantaria Blindada, Brigada Niederauer.
é a unidade símbolo da arma de artilharia, cujo seu patrono é o Marechal Emílio Luiz Malé, que comandou a artilharia brasileira nas vitoriosas históricas batalhas da Guerra da Tríplice Aliança contra o Paraguai. O Marechal Malé foi comandado pelo 1º Regimento de Artilharia Cavalo, antiga denominação do 3º GSAP, e hoje repousa ao lado de sua esposa no mausoléu construído para guardar os restos mortais de um dos mais importantes ícones da história do Exército Brasileiro. O Regimento Malé é comandado pelo Coronel Alex Dalosso Minucci. NVOR do 3º GSAP. Desfila o núcleo de preparação de oficiais da reserva, do 3º Grupo de Artilharia de Campanha Autopropulsado, Regimento Malé, comandado pelo Major Tiago de Souza Carelli. Criado em 1942, o NVOR do Regimento Malé destina-se a formar os futuros oficiais de artilharia da reserva do Exército Brasileiro. Exército Brasileiro, braço forte, boa amiga. Bateria histórica do 3º GSAP. Neste momento, desfilará a bateria histórica do Regimento Malé, representando a artilharia brasileira de outrora. É comandada pelo capitão Júlio César Bittencourt. Na campanha de 1851, na guerra contra Oribe e Rosas, o nosso exército marchava na pior estação do ano, com frio e chuva. Os condutores dos canhões usavam, naquele tempo, compridas e pesadas perneiras de couro, com guarnições metálicas presas às pernas por atadores de solo. Naquele tempo, compridas e pesadas perneiras de couro com as guarnições metálicas presas às pernas por atadores de sola, que lhes faziam o passo tardo e lembravam os bois das peças. Assim, os artilheiros do 1º Regimento de Artilharia a Cavalo, na época, receberam o apelido de Boi de Botas, e que se estende até hoje aos integrantes do Regimento Malé. Nesse momento, desfilando a bateria histórica do Regimento Malé, com a cadência de 80 passos por minuto. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga. Exército Brasileiro, você não vê, mas nós estamos aqui. Isso.
som. Guarnição da Aeronáutica de Santa Maria, comandada pela Major Intendente Aline Coelho Rendicher, aproxima-se do palanque oficial a representação da Guarnição da Aeronáutica de Santa Maria. Durante o desfile, a banda de música da Ala 4 executará o hino dos aviadores. A base aérea de Santa Maria passou a ser denominada Ala 4 no dia 16 de dezembro de 2016, cumprindo o objetivo da Força Aérea Brasileira de simplificar e modernizar a sua estrutura organizacional, administrativa e operacional, e de aperfeiçoar a gestão de seus recursos humanos para vencer os desafios do amanhã, contribuindo para o desenvolvimento do poder aéreo e espacial brasileiro. Conhecida como Sentinela Alada do Pampa, a Ala 4 tem como missão representar o Comando da Aeronáutica na região centro-oeste do estado do Rio Grande do Sul, bem como manter o preparo e a prontidão para manter a soberania do espaço aéreo e integrar o território nacional, com vistas à defesa da pátria, dentro dos 22 milhões de quilômetros quadrados, sob a responsabilidade da Força Aérea Brasileira. Uma das organizações militares mais eficientes e operacionais da Força Aérea Brasileira, a Guarnição de Aeronáutica de Santa Maria é composta pela Ala 4, Grupamento de Apoio, Destacamento de Controle do Espaço Aéreo, Esquadrão de Saúde e Esquadrão de Comunicações e Controle. Seu atual comandante é o Coronel Aviador Ellison Montanher. Estão subordinadas diretamente à Ala 4. O primeiro esquadrão do 10º Grupo de Aviação, Esquadrão Booker, com aeronaves RA-1. O 5º Esquadrão do 8º Grupo de Aviação, Esquadrão Pantera, equipado com helicópteros H-60 Black Hawk. O 3º Esquadrão do 10º Grupo de Aviação, Esquadrão Centauro, equipado com as aeronaves A-1. O 1º Esquadrão do 12º Grupo de Aviação, Esquadrão Horus, que opera as aeronaves remotamente pilotadas, Hermes RQ-400 e RQ-900. O Esquadrão Logístico. Esquadrão de Segurança e Defesa. Estão sediados na Guarnição de Aeronáutica de Santa Maria. O Destacamento de Controle do Espaço Aéreo de Santa Maria. O 4º Esquadrão do 1º Grupo de Comunicações e Controle, Esquadrão Mangrulho. O Esquadrão de Saúde. O Grupamento de Apoio de Santa Maria. Em especial, compõe a tropa da Guarnição de Aeronáutica de Santa Maria um grupamento de alunos do programa Forças no Esporte, PROFESP, e um grupamento de escoteiros do ar. O PROFESP é desenvolvido pelo Ministério da Defesa em parceria com o Ministério da Cidadania, Ministério da Educação e Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos e está presente em 108 cidades de todas as unidades da Federação. Com apoio de 185 organizações militares, atualmente beneficiando cerca de 26 mil crianças e jovens. Na Ala 4, o projeto atende 100 crianças e jovens das escolas municipais Diácono João Luiz Pozobon e Maria de Lourdes Castro, promovendo a valorização da pessoa, reduzindo riscos sociais e fortalecendo a cidadania, inclusão e integração social, por meio do acesso à prática de atividades esportivas e físicas, de atividades socialmente inclusivas realizadas no contraturno escolar. O Grupo Escoteiro do Ar Augusto Severo, conhecido como GEARAS, foi fundado em 1989 e está completando 30 anos de atividades escoteiras junto à comunidade. Este nome é uma homenagem ao primeiro mártir da aviação brasileira, o potiguar Augusto Severo. Sua sede está localizada na Área Verde, ao lado da Vila Militar, em frente ao Aeroporto Municipal de Santa Maria. O GEARAS promove aos escoteiros um ambiente de diversão saudável,
que incentiva o comprometimento e o trabalho em equipe, colaborando para a formação de jovens visando um mundo melhor. Controlar, defender e integrar. Força Aérea Brasileira, asas que protegem o país. Desfile da Brigada Militar. Em 181 anos de existência, a Brigada Militar sempre esteve ao lado do povo gaúcho para defender os ideais de liberdade, igualdade e fraternidade. Aproxima-se do palanque oficial a banda de música da Escola de Formação e Aperfeiçoamento de Sargentos, ESFAS, conduzida pelo mestre segundo sargento Josué Almir Rocha e acompanhada por alunos do Colégio Tiradentes. Sob o comando do major Rodrigo Alves Kunzler, aproxima-se da zona de continência o grupamento de desfile a pé, que é constituído por efetivos do 2º Batalhão de Polícia de Choque e do Colégio Tiradentes da Brigada Militar. Brigada Militar, há 181 anos... Aproxima-se do palanque oficial a primeira companhia, comandada pelo capitão Humberto Goulart Neto, composta por efetivos do 2º Batalhão de Polícia de Choque. A unidade foi criada através do Decreto 39.050, de 22 de novembro de 1998, instalada em 4 de agosto de 2000, nesta cidade. Sua primeira denominação foi 2º Batalhão de Operações Especiais. Recentemente, através do Decreto 54.424, de 20 de dezembro de 2018, o 2º Batalhão de Operações Especiais passa a denominar-se 2º Batalhão de Polícia de Choque. Aproxima-se do palanque oficial a 2ª Companhia de Desfile, constituída pelo Colégio Tiradentes da Brigada Militar. Criada em 2008, iniciou suas atividades pedagógicas no ano de 2009. O corpo de alunos vem comandado pelo aluno Benhur Godinho Rocha. O ingresso no Colégio Tiradentes da Brigada Militar se dá através do exame de seleção específico com provas intelectual, física e inspeção de saúde. O corpo docente é composto por um qualificado grupo de professores oriundos do quadro da rede estadual. O colégio é formado por 7 turmas, totalizando 149 alunos, divididos entre o primeiro, segundo e terceiro ano do ensino médio. Atualmente, responde pelo comando o capitão Edmilson André Carvalho Pereira. Colégio Tiradentes. Renúncia, princípio, lealdade e disciplina. Brigada Militar, há 181 anos, a força da comunidade. Semana da Pátria 2019.
Dentro de instantes, iniciar-se-á o desfile motorizado. Por segurança, solicitamos que o balizamento da Avenida Medianeira seja respeitado para que as viaturas possam desfilar. Muito obrigado. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga. Grupamento motorizado. Mais uma vez, solicitamos, por segurança, que o balizamento da Avenida Medianeira seja respeitado para que as viaturas possam desfilar. Solicitamos que a assistência se mantenha nos seus lugares, não atravessando a pista, por gentileza. Desfilam quatro motocicletas militares do 26º Pelotão de Polícia do Exército, utilizadas na escolta de autoridades e comboios militares. Infantaria Blindada, comandante do grupamento motorizado. Desfila viatura tática leve Marroá, capacidade de carga 3/4 tonelada, do grupo de exploradores, dotados de uma metralhadora MAG, calibre 7.62mm. Desfila uma viatura blindada de reconhecimento Cascavel, dotada de proteção blindada, equipada com um canhão calibre 90mm e duas metralhadoras MAG calibre 7.62mm. Desfila viatura blindada de transporte de pessoal Urutu, com proteção blindada, dotada com armamento calibre .50 polegadas, possui capacidade de navegar em curso d'água.
desfila uma viatura blindada de transporte de pessoal Guarani. Ela pode ser equipada com um canhão calibre 30mm ou uma metralhadora calibre 50 polegadas. Desfila uma viatura de transporte especializado plataforma Socorro. Leve com capacidade de resgate de viaturas até 3, 4 toneladas. Desfila uma viatura especializada utilizada na lubrificação de comboios em operações. Desfila uma viatura cisterna, empregada de apoio de abastecimento de combustíveis nos empregos operacionais e administrativo, com capacidade de 15 mil litros. Desfila uma viatura de transporte especializado MUNC, que apoia com guindaste a manutenção nas operações. Possui capacidade de carga de 5 toneladas. Desfila uma viatura especializada oficina, que presta apoio de manutenção móvel nos comboios e postos de comando. Desfila uma viatura especializada balizadora, que é empregada em apoio e segurança dos transportes de cargas, indivisíveis e pranchas com excesso lateral. Desfila a viatura de transporte especializado, ambulância, que presta socorro pré-hospitalar com UTI móvel. Desfila embarcada uma viatura blindada de transporte pessoal M-103BR. Viatura anfíbia sobre lagartas com proteção blindadas e uma viatura blindada especial posto de comando. Viatura sobre lagartas fabricada nos Estados Unidos. Desfila embarcada uma viatura blindada de combate ao buzeiro autopropulsado M-108. Viatura sobre lagartas. Dotada de um obuseiro 105mm, com alcance de tiro de 11,5 km e uma metralhadora calibre .50. Desfila embarcada, uma viatura de combate de defesa antiaérea Guepard 1A2, com a finalidade de realizar a defesa antiaérea. É equipada com dois canhões calibre 35mm e dois radares com alcance de 15 km. Desfila embarcada uma viatura blindada de combate Leopard 1A5BR, dotada de um sistema de controle de tiro que proporciona ao canhão 105mm um alcance útil de 4 km. Desfile motorizado da Brigada Militar. Aproxima-se do palanque oficial equipamento motorizado formado por uma representação das unidades que compõem a guarnição estadual de Santa Maria. 2º Batalhão de Polícia de Choque, 3ª Companhia Rodoviária, 1º Regimento de Polícia Montada, 2º Batalhão Ambiental da Brigada Militar. 1º Regimento de Polícia Montada foi criado em 10 de novembro de 1892, sendo a unidade com responsabilidade territorial de Santa Maria e mais 18 municípios da região central. 3ª Companhia do 2º Batalhão Rodoviário da Brigada Militar, atualmente tem sob sua circunscrição 41 municípios. Está estruturada em 3 pelotões com sedes na cidade de Santa Maria, Santiago e Alegrete. Aproxima-se do palanque oficial as viaturas do 4º Batalhão de Bombeiros Militar. O Corpo de Bombeiros de Santa Maria foi criado em 16 de março de 1955, com o nome de Corpo de Bombeiros do Interior, instalado provisoriamente nas dependências do antigo prédio da Prefeitura Municipal de Santa Maria, na Rua Vale Machado, tendo como primeiro comandante o então Tenente Vitor Hugo Lopes. Em 16 de março de 1966, a Estação de Bombeiros de Santa Maria foi transferida para as atuais instalações localizada na Rua Coronel Niederauer, onde permanece junto à Praça Tenente Mena Barreto, que popularmente passou a ser chamada Praça dos Bombeiros. No ano de 2016, o 4º Comando Regional de Bombeiros passou para a denominação de 4º Batalhão de Bombeiros Militar e atualmente é comandado pelo Tenente Coronel Nilton Roberto de Souza Camargo.
unidade que tem como missão as ações de prevenção e combate a incêndios na área de sua responsabilidade territorial, que abrange 34 municípios da região central. O General Pimentel, comandante da 6ª Brigada de Infantaria Blindada e do Destacamento de Parada, apresentar-se-á ao General Divisão Mauro Sinotti Lopes, comandante da 3ª Divisão de Exército e da Guarnição Militar Federal de Santa Maria, por término do desfile militar. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga. Comissão Executiva da Semana da Pátria e Festejos Farroupilhas 2019 é composta pelas seguintes entidades: Prefeitura Municipal de Santa Maria, Câmara Municipal de Vereadores, 3ª Divisão de Exército, Ala 4, Força Aérea Brasileira, Brigada Militar, Polícia Rodoviária Federal, Universidade Federal de Santa Maria, 8ª Coordenadoria Regional de Educação, Câmara dos Dirigentes Lojistas, Arquidiocese de Santa Maria, 13ª Região Tradicionalista, União dos Escoteiros do Brasil, Comando de Bombeiros Militar e Polícia Federal. Teremos a seguir o desfile motorizado das entidades civis. Aproxima-se do palanque oficial o desfile das entidades motorizadas civis de Santa Maria. Solicitamos ao público que nos acompanha para que respeitem o balizamento feito pela Polícia do Exército. TW Transportes. É a participação da TW Transportes no nosso desfile da Semana da Pátria 2019. TW Transportes, aproximando mercados. TW Transportes participando do desfile cívico-militar da Semana da Pátria em Santa Maria. Planalto Transportes. Planalto, conectando pessoas e destinos, 70 anos.
Viação União Santa Cruz. Viação União Santa Cruz, unindo pessoas e sonhos, 60 anos. Pistoia Gás, a Pistoia Gás atua há mais de 20 anos no mercado, possui 32 triciclos espalhados por todos os bairros de Santa Maria. A entrega mais rápida, os melhores preços, estrutura completa. Frota renovada, profissionais qualificados e investimentos constantes para melhor atendê-los. Pistoia Gás, presente no desfile da Semana da Pátria em Santa Maria. Passando no palanque, Pistoia Gás. Futura Transportes. A Futura Transportes teve início de suas atividades no ano de 1999, surgindo do sonho e da paixão por ônibus pelo seu idealizador e proprietário. Conhecida pela pontualidade, atendimento personalizado e capricho com a frota, prioriza sempre a segurança dos seus passageiros. Aula para habilitados. Gold, aula para habilitados. A Futura Transportes, além de muitos veículos, possui em sua carteira de clientes mais de 100 professores de escolas municipais, estaduais e privadas, além de universidades da cidade de Santa Maria. Dentre suas ações sociais, destaca a parceria com o Projeto Futuro, existente há 10 anos, que busca, através do esporte, auxiliar crianças em situação de risco ou vulnerabilidade social. Neste ano, completa 20 anos de atividade e saúda a todos os homenageados da Semana da Pátria. Treinamento para habilitados. Você tem medo de dirigir? Quer mais autonomia e liberdade na sua vida? Santa Maria tem o treinamento para habilitados. Há 2 anos oferece o serviço especializado e 100% prático para ajudar a você a perder o medo de dirigir. Também a Gold Aula para habilitados auxilia no dia a dia de quem, após estar habilitado, ainda tem receio de enfrentar o trânsito pesado de nossas cidades. Com muita paciência e tranquilidade, a Gold orienta o melhor comportamento no trânsito e auxilia também na condução de rodovias, estacionamento entre veículos, arranque em rampa, a fim de que você possa desfrutar de seu veículo de forma segura e prazerosa. Procure a Gold, aula para habilitados. Você será recebido com muito carinho. Empresa do ramo segurador, Conteg Seguros. Conteg Corretora de Seguros atua no mercado segurador desde 1991. Trabalhando em parceria com as principais companhias seguradoras, atua em todos os ramos de seguros do mercado brasileiro. É corretora parceira da APUSME, a Associação dos Professores Universitários de Santa Maria, para a contratação de seguros com custos diferenciados. Sempre com o lema, segurança, melhor mesmo é poder sentir. Centro de Formação de Condutores de Veículos Padre Reis.
fundada em 20 de novembro de 1960 pelo senhor Miguel Galo Filho, com sede à rua Coronel Niederauer, número 1227, vem nesse 7 de setembro saudar a todos que prestigiam este ato cívico e demonstrar o seu amor à pátria. O CFC Padre Reus possui todas as categorias de habilitação e sempre comprometido em transformar os seus sonhos em realidade. Você, cliente, é o nosso verdadeiro patrimônio. Centro de Formação de Condutores de Veículos Padre Reus. Este é o CFC Padre Reus. O Centro de Formação de Condutores de Veículos Padre Reus possui todas as categorias de habilitação e sempre comprometido em transformar os seus sonhos em realidade. Sempre focado no cliente, considerando o seu maior patrimônio. autogiroveículos.com.br. Chegando para o seu desfile, o grupo Itaimbé, administrado pela família Deller, o grupo é formado por 8 empresas que atuam no agronegócio e setor de automóveis. Há mais de 20 anos, nascia na Avenida Presidente Vargas a rede de concessionárias Renault, a única autorizada para a nossa região, dispondo de toda a gama de veículos de passeio e especialista de verdade nos serviços de pós-venda com mecânicos treinados pela própria fábrica. Hoje, a Itaimbé Renault também atua em outras cidades do nosso estado, como Cachoeira do Sul, Ijuí, Uruguaiana, São Borja e Bagé, levando o que há de melhor no segmento automotivo. SEST Senat Santa Maria. Em 14 de setembro de 1993 foi criado o SEST Senat, Serviço Social do Transporte e Serviço Nacional de Aprendizagem do Transporte, com o objetivo de valorizar os trabalhos do setor. A criação foi resultado do processo de conscientização incentivado pela Confederação Nacional do Transporte. O SEST Senat oferece uma ampla e bem estruturada área para o desenvolvimento de atividades de esporte, cultura e lazer. Campeonatos esportivos, escolinhas de futsal e basquete, colônias de férias, treinamento funcional, grupo Melhor Idade, grupos culturais que asseguram integração entre os trabalhadores do transporte, seus familiares e comunidade em geral. Oferece ainda cursos de formação, capacitação e especialização indispensáveis à qualificação dos profissionais do setor de transporte e comunidade em geral, garantindo melhores oportunidades no mercado de trabalho. São mais de 200 cursos ofertados na modalidade presencial e também de ensino à distância.
Sustentari, aproxima-se para o seu desfile. Aproximando-se Sustentari Saneamento. A Sustentari Saneamento é uma empresa tradicional no setor de limpeza urbana e gestão de resíduos que atua em todo o país, contando com mais de 6 mil colaboradores e sendo uma empresa 100% brasileira. A Sustentari tem orgulho em participar do desfile da Independência do Brasil e atuar em Santa Maria, no coração do Rio Grande do Sul. Esta é a Sustentare Saneamento, que tem orgulho de participar do desfile cívico da Semana da Pátria 2019 de Santa Maria. Aproxima-se para o desfile, Associação dos Veículos Antigos de Santa Maria. No dia 9 de dezembro de 1989, na cidade de Santa Maria, um grupo de amigos amantes de veículos antigos reuniram-se e fundaram a Associação dos Veículos Antigos de Santa Maria, entidade sem fins lucrativos, com o objetivo de preservar a história do antigo mobilismo para as futuras gerações, congregar simpatizantes de carros antigos, divulgar frota de veículos antigos, tentar suprir as carências de informações históricas sobre a cultura do antigomobilismo e esclarecer a população sobre a participação da indústria do automobilismo no processo de construção do mundo atual. A VASM foi considerada de utilidade pública através de lei municipal e através também de lei, teve seu evento bienal inserido no calendário oficial do município. Também está engajada no social, participando, promovendo, colaborando e apoiando campanhas de solidariedade e afins. Promove 2 encontros mensais abertos à população. Um no primeiro domingo de cada mês, junto ao estacionamento do Centro Comercial Peruso, em Camobi. E o outro no terceiro domingo do mês, junto ao Posto Paduim, da Avenida Walter Jobim. Bem como, a cada 2 anos... promove um encontro de grande proporção, recebendo veículos do estado, do país e até de outros países, participando também de encontros, exposições, feiras, passeios, carreatas, desfiles cívicos e etc. O quadro diretor está formado atualmente por uma diretoria renovada a cada 2 anos. O atual quadro social conta com mais de 400 de associados e um acervo superior a 600 veículos antigos cadastrados no clube. Atual diretoria, presidente Jair Munhoz dos Santos, vice-presidente Tiago Giuliani Matti, secretário Cledeu Silva Silveira, tesoureiro Fernando Girelli Machado e diretor social Rui Bernardo Ruati. Esta é a VASM,
Associação de Veículos Antigos de Santa Maria. VASME, Associação dos Veículos Antigos de Santa Maria. São mais de 600 veículos antigos cadastrados no clube. A VASME também participa de campanhas de solidariedade, promove encontros mensais e bianuais e recebe visitantes nos seus eventos estaduais, nacionais e até vindos de outros países. Desfilam frente ao palanque oficial do desfile cívico-militar da Semana da Pátria em Santa Maria, derivados do Fusca. Amigos do Fusca. Desfilou na Associação dos Veículos Antigos de Santa Maria, o senhor vereador Ademar Pozzobon. Amigos do Fusca de Santa Maria. Aproximando-se o grupo G1 Quadrados Club, fundado no dia 30 de julho de 2016 por 5 amigos apaixonados pela primeira geração da Volkswagen. Tem por objetivo congregar todos os apreciadores dessa geração, manter viva e também transmitir um pouco do conhecimento de cada um sobre seus carros. Passat, Gol, Saveiro, Voyage, Paraty, Santana e Santana Quantum. O clube conta hoje com aproximadamente 30 associados que se reúnem todo mês em locais aleatórios
como o Parque da Medianeira e o campus da Universidade Federal de Santa Maria, para trocar ideias, compartilhar experiências e reunir os amigos.